Aquela saudade já, Anderson. E com você? Ah, também? Ah, eu vou sentir falta. Mentira, a gente vai continuar trabalhando, gente. Não vale nem tempo sentir falta de tudo isso aqui, né? Mais uma aula, né, Anderson? Para Maria e Anderson aqui com vocês, nossa aula de número 147. E aí, como está o dia de vocês? Ensolarado? Tá rolando aquela chuvinha gostosa? Estão com preguiça? Então, ó. Bota essa preguiça de lado, arruma aí o espaço de vocês, porque a aula, gente, já vai começar. Pois é, nossa aula aqui de número 147. Dá aquele like bonito aí, porque merecemos, não merecemos, Anderson? Com certeza, pois é. Deixa aquele comentário aqui pra gente, certo? E, né? Se inscreve no canal da Seduc, porque isso é muito importante para a gente. Compartilha também o vídeo da gente aí, ó, para o maior número de pessoas. Porque, né, conhecimento tem que ser espalhado, certo? Então vamos lá, né, para mais uma semana de aula de Pró Maria e Anderson aqui com vocês. Vamos continuar com a nossa temática, que é o quê? Mundo dos invertebrados, né? Já estão aí bem introduzidos aí nessa temática dos invertebrados. E nossa aula hoje, número 147, hoje, dia 29 do mês 7 de 2021. Nossa área de conhecimento interdisciplinar, matemática e ciências da natureza. Vamos lá, pessoal? O terceiro ano está bem animado aí. O pessoal já está ensaiando aí para ir para o quarto ano, Anderson. Pois é, vão se despedir da gente aí, vão se encontrar com a Promirt no quarto ano. Pois é, vou sentir falta de todos vocês, daqueles comentários calorosos e maravilhosos de vocês, certo? Bom, para Maria e Anderson aqui com vocês, vamos lá, pessoal. Borboleta, mais uma vez uma borboletinha. Tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau. Olho de vidro e nariz de pica-pau. Eu sou quase uma cantora. Só falta agora Som Livre, o The Voice. The Voice, a gente pode ir pro The Voice também, já fomos para Ana Maria, agora The Voice. Bom, entre os invertebrados, tá? A gente já falou aqui sobre os invertebrados. Vocês já conhecerem alguns exemplos, outros vocês já sabiam aí, porque já tinham visto na casa de vocês. Mas, né? Entre os invertebrados, os insetos, né? Porque vocês conhecem muito bem, são o grupo com maior diversidade entre os animais. Você acredita nisso? Pois é, maior diversidade entre os animais. Ou seja, existem vários tipos de insetos. Bom, estima-se que existam de 5 a 10 milhões. Não é dezena, não é centena, não é milhar, é milhões de espécies diferentes. Sendo que são conhecidas pela ciência cerca de 1 milhão destas espécies, ou seja, de 10, apenas uma é conhecida. Pense bem, olha só, 10 milhões, apenas 1 milhão é conhecido, tá? Bom, os insetos, né, considerados prejudiciais, têm merecido mais atenção das pessoas, por quê? Por transmitirem doenças ou prejudicar as construções, né? Ao devorarem o quê? Madeiras, que aí os cupins, conhecem cupins, já viram? Pois é. Ou até mesmo destruírem colheitas, porque eles se alimentam o quê? Das folhas, de alguns grãos, e acabam também destruindo aí as plantações e acabando com a colheita. O pessoal aí da zona rural, dos distritos, sabe exatamente do que a Pró tá falando, tá? Mas, né, na realidade, a grande maioria das espécies de insetos é benéfica para os seres humanos. Pois é, vocês já pararam para pensar nisso? Nem tudo é coisa ruim. Alguns insetos, não é isso? E olha só, grande maioria é o que? Benéfica para os seres humanos, ou seja, fazem o que? O bem. E não só para os seres humanos, mas também para quem? Para o meio ambiente. Por quê, Pró? Porque eles polinizam as flores e servem de alimento a inúmeras espécies de pássaros e mamíferos. E eu acrescento aí também o quê? Os anfíbios, porque muitos insetos são alimento para quem? Para os anfíbios, os sapos, não é isso?
Pois é, olha só que linda essa libélula, né? Que é um animal aí invertebrado. Bom, os insetos são fundamentais para o equilíbrio de quê? Ó, dos diversos ecossistemas terrestres. Se deixarem de existir, a vida tal qual a conhecemos poderia também o quê? Deixar de existir. Pois é, já pensaram nisso? Se esses animais eles sumissem, a vida como a gente conhece simplesmente também não existiria. Por quê? Lembra que a professora já deu a aula que já falou, exemplificou a questão da cadeia alimentar? Pois é. E aí você tira alguma coisa dessa cadeia alimentar, o que que acontece? Ela cai, né? Seria cair, mas seria mais ou menos o seguinte. Eu vou dar um exemplo disso aqui, ó. Se eu tenho aqui o álcool, certo? E aqui seria mais ou menos isso. Se eu tiro essa base aqui, ó, nem mexi e já caiu. Pois é, você tira um animal, todos os outros ficam o quê? Prejudicados. Então, ó, um acaba caindo, o quê? Ó, vai caindo no esquecimento? Não. Ele fica sem se alimentar e acaba morrendo. Olha, a gente está falando aqui só da questão da cadeia alimentar. Mas existe a questão da polinização, porque as plantas também são o quê? Seres vivos, não é isso? Vamos lá. Em 2017, um estudo publicado na revista Plus One, né, termo aí em inglês, na edição de 18 de outubro de 2017, liderado pelo pesquisador Caspar Hallmann, observou uma diminuição de 82 insetos para cada 100 capturados, não é isso? Nas armadilhas, em 63 reservas naturais na Alemanha, em comparação com os dados de 27 o quê? Anos antes. Olha o que, que tem aí. 2017, teve um estudo que foi publicado em uma revista. Né? Não existem só revistas de fofoca, tá, gente? Existem revistas científicas que trazem o quê? Informações. Bom, a edição foi publicada quando? 18 de outubro de 2017. E quem foi que fez isso aí? Caspar Hallmann, né? E ele observou uma diminuição de 82 insetos para cada 100 capturados. Será que foi muito? Diminuição é o quê? Ó, você tirar. Bom, e essas armadilhas, elas foram o quê? Espalhadas aí em 63 reservas de onde? Da Alemanha. E ele comparou esses dados com o quê? Com dados de uma pesquisa que foi feita o quê? 27 anos o quê? Antes, em 1990. Não é isso? Então vamos lá ver por que, que isso é tão importante. Bom, de acordo com esse estudo aí, né, de Caspar, uma das razões da extinção de determinados insetos, olha, ó, né, é a perda do quê? Do seu habitat, do seu local de moradia. Porque o ser humano está transformando florestas e pradarias, que é o quê? Um tipo de vegetação, em campos de cultivo, rodovias e assentamentos urbanos. Lembra que a prova falou sobre isso, né? Quando ela estava falando lá sobre a extinção de animais? Pois é. Os animais invertebrados também, eles entram o quê? Em extinção. E por que eles também entram em extinção? Por conta lá, né, da saída, né, do sumiço aí de algum ser vivo dentro da cadeia alimentar, porque as florestas elas estão sendo desmatadas, né, isso, para o quê? Para dar lugar aí a rodovias, a casas, a locais para cultivo, aquelas grandes plantações, não é isso? Então, tudo isso aí acaba fazendo o quê? Com que alguns insetos, eles desapareçam. E isso é preocupante demais. Porque se a gente tira esse inseto aí, né? Da cadeia alimentar, se você tira ele do meio ambiente, obviamente, ah, mas é só mais um inseto. Não. Aquele inseto ali, ele pode ser o alimento de um outro animal, não é isso? E ele também vai consumir alguma coisa. Ele tem uma função dentro do meio ambiente e a retirada dele, a saída dele, é prejudicial ao meio ambiente e, consequentemente, a quem? Ao homem, não é isso? Bom, os insetos formam parte da maioria das cadeias alimentares dos seres vivos. Olha só o que a prof falou, não é isso? Comem e são comidos por outros animais. Consomem plantas, decompõem restos vegetais e animais, ajudam, né, na dispersão de pólen e sementes, entre outros benefícios. Que a pró, inclusive, isso aqui só acaba sendo uma retomada, porque a gente já falou sobre isso, não foi?
para vocês entenderem aí a importância dos insetos, né? Entre os muitos problemas causados pelo aquecimento global, que a gente também já viu aqui, o que é o aquecimento global? Né? O homem está poluindo tanto o meio ambiente, poluindo tanto o planeta, produzindo tantos gases, tanta fumaça, tanta coisa tóxica, que acaba que aquecendo o planeta. E à medida que o planeta vai se aquecendo, né, a gente vai sentindo aí, ó, o verão acaba ficando mais quente, né, a gente acaba destruindo aí a camada de ozônio, que é a nossa proteção dos raios solares. Então, tudo isso aí faz parte do quê? Do aquecimento global, que não é uma coisa bacana, não é isso? Então, ó, dentre todos esses problemas que são causados aí pelo aquecimento global, se deve acrescentar, né, esse que é alarmante. O quê? A perda desses insetos, né? Isso, a extinção desses insetos. Porque sem esses insetos que estão aí sofrendo risco de extinção ou até já entrando em extinção, né? Teríamos poucas possibilidades de existência. Então, sem esses insetos, e isso afetaria diretamente a vida de quem? Do homem. Pois é, já pensaram nisso? Bom, agora a gente falou aqui sobre dados, sobre pesquisa, sobre coisas, né? Da natureza, e aí a própria falando sobre vários números. Chegou a nossa hora, né, de calcular, falamos muito sobre ciência, sobre essas pesquisas aí, sobre esses insetos que sumiram na natureza. Vamos calcular, né, Anderson? Vamos? Olha, quem vê até compra, viu, gente? Pois é, olha. Vamos voltar para uma afirmação que tem lá no texto, né? Isso que em 2017, um estudo publicado na revista Plus One, né, na edição de 18 de outubro de 2017, que foi liderado pelo pesquisador Caspar Halma, observou uma diminuição de 82 insetos para cada 100 capturados, né? Bom, que essas armadilhas estavam em 63 reservas naturais na Alemanha, que foram comparados com os dados de 27 anos antes. Então, a gente tem aqui essa informação. E o que é importante aqui nessa informação, não é isso? Bom, vamos descobrir. Primeiro aqui, se observa uma diminuição de 82. Se diminuiu 82, quantos insetos ficaram? Não é isso? A cada 100 capturados, quantos insetos ficaram? Vamos descobrir. Vamos trabalhar agora, gente, com subtração, certo? Não necessariamente agora, mas a gente já fez essas continhas de subtração, essas questões, essas resoluções de problemas de subtração. No entanto, vamos aqui agora exemplificar direitinho, minuciosamente, o que seria essa subtração, esse retirar de algum lugar, tá? Bom, vamos fazer aqui o cálculo mental por decomposição, né? E para fazer o cálculo mental por decomposição, a gente vai pegar o quê? Os dados que tem lá. Primeiro a gente tem, né, vamos pensar aqui em centena. 100. 100 é o quê? 10. Quantas vezes? 10 vezes. E aí tem um outro número lá, que é 80. 80, não é isso? É 10 quantas vezes? 8 vezes. 100, 10, 10 vezes são. Porque a centena são 10 dezenas. E o 80, mas pro lá tem 82. Olha só o numeral 2 lá no final. Não é isso? Então vamos ver como resolver essa continha aqui. Bom, eu preciso tirar o quê? 80 e... 2 de 100. Vamos ver como é que a gente faz? Ó, tirei 1, né? Tirei 10. Ó, mais 10. Ó, já vai 30. Mais 40. Mais 10. Ó, 50. Mais 10. 60. Mais 10. Ó, 70. E ó, 80. Sobraram quantos? 20, não é isso? Vamos ver? Ó. 20, não é isso? Pronto. Desses 20, eu vou pegar 10. E desses outros 10 aqui, eu vou transformar eles em unidades. Por isso que tem todos esses numerais 1 aqui, ó. Tá vendo? Ó, 10 mais 1, 2, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, aqui também eu tenho o quê? 20. Aí eu vou tirar agora quem aqui? Esse numeral? 2, não é isso? Já tirei 1. Aí vou tirar o quê? Mais 1. E aí me sobrou quanto? Quanto? Esse 10 aqui. Mais quanto aqui? Mais 8. E aí, olha. Sobraram 18 e
insetos. Conseguiram compreender essa conta por decomposição? Foi um assunto que a gente já viu aqui, na verdade, não foi isso que vocês fizeram, né? Que a Proa exemplificou para vocês como que a gente poderia decompor, a gente utilizou aqui vários métodos, e agora ao invés de estar usando para adição ou para multiplicação, a gente vai fazer o quê? A subtração, se vocês quiserem chamar de conta de diminuir, conta de menos, não é isso? Bom, vamos continuar, Anderson, com nossas continhas. Olha só o que temos aqui. Mas, para resolver isso aí, a prova veio equipada, Anderson. Olha os canudinhos, os quadradinhos. Trouxe até, Anderson, para não restar dúvida nas continhas, o... Lembra que a gente fez isso aqui? Nosso ábaco, pois é. E a massinha de sopa. Você pode utilizar carocinho de arroz, carocinho de feijão, como você preferir. Olha só o que tem... Ele tá querendo cozinhar essa massa de sopa desde a primeira vez que a gente usou esse ábaco. Olha, ele quer porque quer fazer sopa. Ele queria utilizar, né, as coisas que a gente... As verduras e frutas daquela pirâmide alimentar, lembra? Pois é, ele queria fazer salada. E agora ele quer usar o macarrão para fazer sopa. Temos que frear Anderson, porque Anderson, né, diz que não gosta de comer, mas preocupante, viu, gente? Vamos lá para nossa continha. Havia um grupo de 8 abelhas, tá? Eu posso utilizar os palitinhos, ó. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Havia um grupo de 8 abelhas, certo? Dessas 8 abelhas aqui, 2 foram embora. Eu vou tirar até os palitinhos branquinhos daqui. 2 foram embora. Rebeldes, foram embora. Tirei 2, ó. Viram? Pronto, foram embora. Então será o quê? 8 menos 2. Quantas abelhas ficaram, gente? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então quantas abelhas ficaram? 6 abelhas. Perceberam que não é difícil? Tudo é a estratégia que vocês vão utilizar. E aqui com a gente, né? As estratégias que vocês podem utilizar. E aqui com a gente, vocês podem fazer as continhas de vocês, né? Da forma como vocês se acharem mais confortáveis. A Pro agora utilizou o palito. Eu poderia simplesmente usar o meu ábaco e colocar o que aqui, ó? Na unidade, 8 massinhas de macarrão. Não é isso? E utilizando essas 8 massinhas de macarrão, eu iria fazer o quê? Ó? Tirar as 2 que precisasse. Mas com o palitinho a gente já conseguiu resolver. Vamos lá, vamos deixar para a gente usar o ábaco quando for um número maior. Não é isso? Então vamos lá. Bom, olha o nosso novo problema. Vovó Maria, não sou vovó, gente. Vovó Maria fez 29 bolinhos, não é isso? Seu neto, 29 bolinhos. Seu neto Gabriel comeu 7. Quantos bolinhos restaram? Aí agora a gente vai fazer o quê? Utilizar o... ábaco. Aí a gente vai fazer o quê? Ó, massinha de macarrão. Bom, ali eu tenho 29, certo? 29. Beleza. Eu tenho que colocar aqui, ó. Aonde que eu tenho que colocar o numeral 9, Anderson? Na unidade. Aí eu venho aqui na unidade e vou começar a colocar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, esse aqui tá ruim, esse também, 5, né? 6, ó, 7, faltam 2, 7, ó, 8, ui, caiu. 9. Então, na unidade, né? Aí, deixa eu mostrar aqui. Na unidade, a Pro já colocou 9. Mas ali tem numeral na dezena, não tem, Anderson? Tem 2. Porque, ó, 29. Isso aqui não passa. 2 na... Aqui, ó. 1. Ó. 2. Então, vamos lá. Olha aqui que a Pro colocou. Tá vendo? Pois é, na dezena, 2. Então, eu tenho 20, ó. 29. E aí, Gabriel comeu o quê? 7. Se Gabriel comeu 7, eu vou fazer o quê? Contar o quê? Contar 7 e tirar de onde? Da unidade.
unidade, porque 7 é unidade. Se fosse 17, eu iria tirar 7 daqui e o quê? 1 daqui, não é isso? Então, vamos lá. 1, 2, já tirei 2. 3, 4, 5, 6, 7. Ó, sobrou o quê aqui para mim? 2 dezenas, não é isso? E 2 unidades. 2, 2. 22. Então, quantos bolinhos restaram? 22 bolinhos. Pô, Gabriel comeu bolo pra caramba, viu? Vamos lá. Podia ter dividido com você, né? Vamos lá. Uma galinha colocou 12 ovos. 12. Se foram 12, né? Vou até aproveitar que já tá aqui. 12. 2 aqui no numeral, que é onde na unidade. A gente até já tem os dois aqui, não é isso? E 12. E é um onde na dezena. Vamos tirar aqui. Mas aí tem ali dizendo o seguinte, olha. Mais 10 ovos quebraram. Com quantos ovos ela ficou? Eu vou tirar de onde? 10. Ó, 10 é o quê? Dezena. Ó, 10 é dezena. Então eu vou tirar um daqui, não é isso? Ó, tirei. Ficaram quantos? 2 unidades. Então, ó, com quantos ovos a galinha ficou? Quantos aqui, ó? 2 unidades, que foi o que sobrou no meu ábaco. Bom, o sorveteiro tinha 34 sorvetes no carrinho. 34. Primeiro, quantas unidades? 4. Eu já tenho 2 aqui, eu vou acrescentar mais 2, não é isso? Ó, 1, 2. Já tenho 30, ó, 34, não, tenho 4 unidades. Agora eu preciso colocar na dezena, o quê, ó? Vamos lá. Esse não quer passar, tá rebelde ele. 2. Ó. 3. Olha só. 3 o quê? 34. 3, ó, 1, tá vendo aqui? Tá vendo? As 3, ó, 3 dezenas e quantas unidades? 4. Pois é. E aí ele diz o seguinte, ó, que vendeu 13. Bom, 13. São quantas unidades aqui que eu vou tirar? 3, ó, tirei 1, 2 e 3. Tirei 3 unidades, não é isso? Da casa das unidades. Mais, né, dezena, 13, né, vou tirar o quê? 1 dezena, pronto. Me sobraram quantas, gente, ó? 2 dezenas e 1 unidade. Me sobrou o quê? 21. Viu como é fácil? Uma coisa tão simplesinha e que você pode utilizar para fazer contas. Fácil, fácil, fácil. Vamos lá. Bom, no jardim da casa da Alana, né? Há 6 joaninhas, né? Numeral aqui agora. Será que a gente precisa usar o ábaco agora? Não. 6 joaninhas. Se 4 delas forem embora, não é isso? Quantas joaninhas irão ficar? Então, eu tenho quantas joaninhas? 6, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cada palitinho desse aqui vai representar uma joaninha, certo? Estão todos aqui. E aí ele diz, olha, 4 delas foram embora. E aí eu vou fazer o quê? Tirar 1, 2, 3, 4. 4 foram embora, tirei as 4 aqui. E aí agora, sobraram quantas joaninhas? 2 joaninhas. Então, qual a resposta aí? 2 joaninhas, não é isso? Bom, perceberam como, na verdade, a gente pode utilizar vários métodos para fazer a mesma continha? Ah, pro, mas eu não quero utilizar os palitinhos, né? Eu quero utilizar o ábaco. Quero fazer com o ábaco essa conta aí agora, tá? Mesmo sendo só unidade, o que eu posso fazer? Eu venho aqui, ó, tá? Lembrando que, né? Vamos aqui. Unidade, dezena, não é isso? Centena, e aqui é a unidade de milhar, que foram os valores que a gente aprendeu até aqui, não foi isso? Pronto. Aí nessa continha diz que são o quê? 6 joaninhas, certo? Se são 6 joaninhas, eu vou colocar onde? Na unidade.
quantidade. Aí eu vou contar, né? No meu caso aqui eu estou utilizando um macarrãozinho. Mas aí você pode utilizar na sua casa várias coisas, desde tampilha, né? A outra coisa. Ah, para escolher essa massinha de sopa aqui, porque dá para passar no canudinho. Uma joaninha, né? Vamos botar mais um aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Olha, viram aqui? Deixa eu botar assim para vocês verem, ó, para não confundir com o rosto dela. Ó, as seis massinhas, pronto. Dessas seis massinhas aqui, eu tenho, preciso tirar quantas? Quatro, ó. Aí eu vou tirar. Uma, duas, três, ó, quatro. A mesma coisa, ó. Sobraram quantas aqui? Inclusive ficou até, ó, sobraram duas. A mesma continha. Ah, pro. Não consegui. Eu posso fazer com quadrinhos de papelão em casa? Pode também, que é outra coisa que a Pro trouxe aqui para vocês, ó. Lembra dos quadrinhos que a gente utilizou? A mesma coisa. Vou contar seis. Um, dois, três, ó, quatro, cinco, seis. Aí eu posso colocar, a Pro tá mostrando aqui no vídeo, mas vocês podem fazer o seguinte, podem colocar na mesa, podem desenhar bolinhas no caderno, como vocês preferirem. Pronto, estão os seis quadrinhos aqui. Ó, vou até arrumar aqui para vocês verem, fazer tipo carta de baralho. Pronto, estão todos aqui, ó. Aí a gente já sabe que são seis joaninhas e que eu vou tirar quantas? Quatro. Uma, duas, três, quatro. Ó, sobraram quantas? Duas. A Pro fez isso aqui de três maneiras diferentes. Em alguma delas, o resultado deu diferente? Não. Porque não importa, né, na verdade, a estratégia que você vai utilizar para resolver. O que importa, na verdade, é o quê? Você prestar atenção nos dados do seu problema, certo? Da sua situação problema, da sua continha, olhar direitinho e ver qual a melhor estratégia que vai se encaixar, não é isso? Para que você consiga resolver. E aí você vai utilizar qualquer uma dessas. Pode, ah, não quero, não tenho nada disso em casa. Ó, desenha no caderninho, quer desenhar joaninha, desenha, quer desenhar bolinha, desenha. O importante é que você comece o quê? A treinar. E deixa esse medinho aí de fazer conta de lado, porque matemática é fantástico. E eu sei que vocês estão se dando super bem aí com essa área aí de conhecimento. Estamos então, né, vamos aí nos despedir com essa joaninha super simpática. Chegando ao final, Anderson, de mais uma aula. E tá chegando aquela aula que tá todo mundo esperando aí. A nossa aula de número 150. Vamos lá. E, né, os nossos recadinhos. Lavar uma mão, lavar outra, lavar uma mão. Lavem as mãos, tá? Usem álcool em gel, usem máscara, pratiquem isolamento social, distanciamento social. Ah, sim, achei que não ia fazer propaganda hoje. Já ia perder o merchan, já ia perder o patrocínio. Ah, sim. Né? Pratique o isolamento social, distanciamento social, se possível for. Eita, que Anderson hoje passou álcool. Gente, ele está se achando uma celebridade porque ele já está aqui na TV. Alguém precisa frear esse rapaz. Olá, ó, ó. É Monange? Não, né? É só o álcool, gente. Um beijo de Pro Maria, um beijo de Anderson, tá? Ah, sim. Um beijo aí para todos os alunos do terceiro ano da Rede Municipal de Feira de Santana. E um beijo em especial para os alunos aí dos distritos, Anderson, né? O pessoal da Matinha, o pessoal de Bonfim de Feira, certo? O pessoal de Humildes, São José, né? O distrito de Maria Quitéria, Ipuaçu. Lembra de mais alguém? O pessoal de Jaíba, certo? Tá, e se aparecer de mais algum, ela vai lembrando aí no decorrer. Então, um grande beijo da gente. A aula 150 está chegando. Até a nossa próxima aula. E alguém freia Anderson, por favor, porque ele já está se achando uma celebridade, tá? Cheiro.